E salve, salve família, beleza? Como é que vocês estão? Galera, a gente vai vir aqui nesse vídeo rapidinho aqui de Chrono Cross Remaster para fazer um puzzle que ficou faltando aqui em Forte Dragoonia, que é justamente o puzzle amarelo. Esse é um puzzle que vai requerer que você no PC, né? Eu não sei como é que é no console, possa trocar de party members no jogo. Por exemplo, se apertar a tecla... Eu esqueci? Vamos lá? K ou... A tecla K do teclado, né? No caso, estou jogando no PC. Eu consigo trocar os party members, como vocês estão vendo aqui, tá vendo? Kid primeiro, Pip primeiro, Serge primeiro, Kid primeiro, Pip primeiro, Serge primeiro. Vocês estão vendo aqui? Vambora. Lá nesse puzzle, a gente precisa trocar os party members de lugar para poder ativar os pedestais. Para poder pegar os baús e ativar o principal, o centro da sala, né? Tem muita gente que deve estar tendo dificuldade com esse puzzle porque não sabe... Eita porra. Vai embora, morcego, filha da puta. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Tem muita gente que não deve estar sabendo fazer esse puzzle porque não sabe como é que troca de personagem principal na party, né? Agora sabe, é a tecla K do teclado. Vambora aqui. Seguinte, Kid em primeiro, Pip e Serge, não é? O que a gente vai fazer aqui é o seguinte. Eu já fiz metade do puzzle, tá? Eu fiz ele jogando no domingo, no long play. Então eu basicamente ativei isso aqui com a party na formação original. Aí fui lá dentro e vim aqui dentro, né? Abriu aquela passagem ali. A gente ativou o pedestal ali. Mas agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vem aqui. Ativa esse aqui. Não precisa ficar ligado muito no diálogo, não. Head and tail and body, não. Não precisa não, galera. Se você souber o botão que troca e souber a ordem que você tá fazendo, não tem problema não, tá vendo? A gente abriu um caminho ali. Com a Kid, o Pip. A Kid seria a cauda, que é o último. O Pip, o corpo, o Serge, a cabeça. Vamos lá, vamos pegar aqui. Earth Charm, beleza. Agora vamos voltar. Vamos fazer o seguinte. Vamos inverter o Pip e a Kid. Aqui nesse pedestal aqui. Pronto. Agora a gente vai abrir pro outro baú. Ou vai abrir pro final do puzzle. É meio chatinho, mas vai funcionar. Pra quem tá se perguntando por que meu Pip tá vermelho ali, galera, é porque eu upei ele, tá? Eu evoluí o Pip. Então tem um vídeo no canal que eu vou estar colocando no final aí no card pra vocês verem que é evoluindo o Pip. Acho que aqui liberou ali. Não liberou, mas liberou o pedestal do meio. Se eu não me engano, liberou o final do objetivo. Vamos fazer ele, depois a gente pega o baú. Deixa eu dar uma olhada. É, liberou aqui no meio, tá vendo? Vamos ativar ele, a gente pega o baú do meio depois. Vambora. Aê! Aquela escada ali você ativa fazendo a formação original. Serge, Kid, Pip. No caso, no meu. No seu pode estar ao contrário. Os demais você tem que ficar trocando a party pra conseguir ativar. Simbora. Vamos primeiro pegar o baú. Depois a gente ativa esse coisa no meio aí. Se eu não me engano, qual desses aqui faz pra ativar o baú? Vamos dar mais uma olhada. Pronto. Acho que agora vai, mano. Não, é outra formação. Então vamos lá. Deve ser Pip Kid Serge? Provavelmente. Vamos ver. O Pip é a... É o corpo. A Kid é a cauda. Então deve ser cauda, corpo, cabeça? Vamos ver. Lembrando, pra trocar de party members é só apertar a tecla K, hein? Se você tiver no PC. Se você não tiver no PC, sinto muito. Não sei onde fica no controle, não.
Pai, como que pega esse daqui do meio? Eu me lembro de ter ativado uma vez esse... esse daqui do meio. Vambora de novo lá. Então deve ser Kid, Sérgio e Pipe. Então deve ser... deve ser corpo, cabeça, cauda. Bora ver. Dependendo da ordem do personagem que você tiver, é claro. Ah, ativou lá em cima, galera. Ativou. Ativou a passagem, beleza. Dependendo... putz, mas ativou de um jeito que eu não sei. Como que eu vou subir aqui nessa merda aqui? Como é que eu pego essa merda aqui? Mas ativou estranho, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos ver se muda alguma coisa. Ok, veio pra cá, pro lado. O que não é... isso não era o que a gente queria. A gente queria o outro. Mas peraí, vamos lá. Então, o Pipe vai ativar as plataformas do meio. Se eu tivesse que... se eu tivesse que pensar, então... se eu trocar o Sérgio pela Kid, talvez ele ative no lugar certo. Mas o Pipe tem que estar no meio. Tá, troca... será que vai trocar os dois? Será que agora vai? Esse é um dos puzzles mais chatos do jogo, galera. É, tipo, extremamente chato esse puzzle. Às vezes você tem que ficar muito tempo aqui. Não, não funcionou não, mano. Baú. Pra pegar o baú daqui. Bom, galera, é o seguinte. Eu vou encerrar por aqui. Eu já ensinei como é que faz o puzzle até pegar aqui o do meio aqui. Se vocês quiserem pegar os baús, é só ficar tentando, beleza? É isso, mano. Não tem muito mistério. É só ficar fazendo as combinações até a passagem daqui do meio... ficar com uma ponte pra você vir pra cá e ativar o pedestal aqui, beleza? A tecla que troca no teclado é a K. E é isso, mano, beleza? Vambora. Vamos ativar o nosso cristal amarelo aqui. Se você ficou preso nesse puzzle, comenta aí, mano. Muita gente fica presa nesse puzzle porque ele é chato, porque não sabe que dá pra trocar o personagem. É isso. Não tem mais o que fazer aqui não. Vambora. Bom, eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui, galera. Beleza? Vou estar encerrando por aqui. A gente se vê no long play às 8 da noite, beleza? Falou!